Essa é a segunda aula do brother aí, viu? Fez um treino hoje na bolinha aqui e tal, pá, mas já lancei na clara. E hoje a gente vai estar já ensinando a lançar a clara, tá ligado? A receber e a lançar a clara pra depois, ó, fazer a troca aí de passe. E vocês vão acompanhar um pedacinho. Vai parar. É você que fala no começo de brincar? Hoje quando é essa? Ai, ai. Tá filmando ali, mano. Se liga. Pra receber, lembra que eu falei pra você? Essa é a posição. Vou jogar pra ela lá aqui, ó. Bora, Big Joe! Aê, Pinho!